Léo, essa música aí já foi a música do ano passado. Coloca outra música pra nós. Enquanto o som do paredão toca, você gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca, você gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mahara Bortolotti aqui. Sejam todos muito bem-vindos à nossa jornada dos bolos caseiros da vovó. Eu estou muito feliz com este curso gratuito, né? Esse evento que a gente programou ele há muito tempo, né? Você já vem pedindo, Mahara, queremos um novo conteúdo gratuito de bolos caseiros da vovó. Então a gente reuniu nesse curso os bolos caseiros da vovó mais pedidos por vocês e os mais vendidos também, porque não adianta a gente trazer os mais pedidos se vocês não vão conseguir vender esses bolos. Então a gente reuniu aqui os seis bolos caseiros da vovó que mais vendem, né? Que mais chamam atenção nas redes sociais e aqueles que vocês mais vão vender, mais vão ter lucro. Cross. Então já sabe, não pode perder nenhuma videoaula desse curso gratuito que tá imperdível. Já quero aproveitar e pedir para quem está me assistindo pelo YouTube para se inscrever no meu canal no YouTube, é Mahara Bortolotti. Ativa o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo. E também já quero pedir para que vocês me sigam lá no Instagram. O meu Instagram eu tenho o oficial Mahara Bortolotti 1. E também tem o oficial Mahara Bortolotti. Então me segue lá no Instagram para colocar em prática as nossas receitas e me marcar para que você possa ter a chance de eu repostar a tua postagem nos stories. Certo, meus amores? Ai, gente, eu tô tão assim ansiosa para passar esse conteúdo. A gente vai começar aqui, ó, pelo bolo de milho. Então, aula 1, teremos um bolo de milho cremoso maravilhoso e também teremos aquele clássico, né? Bolo caseiro dois amores, que é aquele bolo perfeito para o cliente que já quer experimentar dois sabores dos teus bolos. E aí depois tem mais chance dele comprar o todo de chocolate, ou o todo de baunilha, ou o todo de ninho. Certo, meus amores? Então, não pule a videoaula, fica comigo aqui até o final, porque eu vou dar muita dica boa, vou passar um conhecimento rico para vocês. Vocês sabem, quem me acompanha há mais tempo já sabe que eu tento entregar o máximo de conteúdo que eu posso dentro do espaço de cada videoaula aqui. Então assista todas as aulas, vai ser uma semana muito produtiva, vai ser uma semana onde vocês vão aprender muito. Eu tenho certeza que vão sair desse curso transformadas, né? Podendo colocar em prática aí, podendo iniciar um negócio novinho aí de bolos caseiros da vovó aí na tua casa. Mesmo que você nunca tenha feito um bolo caseiro na vida, mesmo que você esteja sem tempo, não saiba por onde começar, eu sei que esse é o problema de muitas pessoas, né? Muitas pessoas que estão me assistindo agora são mães, né? Tem um, dois, três filhos. E às vezes não sabe como conciliar. Então, aqui dentro do curso, toda essa jornada aqui, eu vou dar dicas para vocês, até de como vocês se organizar, né? Separar um tempinho para fazer as coisas, como você explica também para sua família, se posiciona para sua família que agora você é uma empreendedora, que você tem um negócio super lucrativo de bolos caseiros da vovó aí dentro da sua casa. Então, eu vou te ajudar, vai ser literalmente uma jornada rumo ao teu sucesso com bolos caseiros da vovó. Lembrando, gente, uma coisa muito importante: bolos caseiros da vovó, para quem não sabe, é a verdadeira porta de entrada para a confeitaria. Você começa com bolos caseiros da vovó e depois o leque abre para vocês. É uma infinidade de possibilidades dentro da confeitaria depois que você começa a trabalhar com bolos caseiros da vovó, certo? Tudo que eu vou ensinar aqui das nossas massas para bolos caseiros da vovó, vocês também podem aplicar para caseirinhos gourmet, certo? Então vocês já vão ter, ó, duas opções de venda com o que eu vou ensinar aqui dentro do curso. Bom, meus amores, eu estou com todos os meus ingredientes aqui na bancada, maravilhosos.
começar com a nossa receita do bolo de milho, deixa eu falar com vocês uma coisa bem legal, tá? Mahara, quais formas tu acha que eu preciso para começar com bolos caseiros da vovó? Eu vou indicar para vocês um tamanho que eu considero o ideal para começar, tá? Mas lembrando que é sempre importante ter duas opções de tamanho, ok? Eu vou dar a opção para vocês da forma de 15 por 8, que é essa daqui, tá? 15 por 8, certo, ó. Mas também é interessante você ter a opção dos bolos caseiros mini. Esses você vai vender mais ainda. E outra, é super indicado para quem tá focando nas vendas no delivery. Então, deixa eu mostrar a forminha para vocês. Essas forminhas aqui, ó, desenhadinhas por dentro, mas pode ser também as lisinhas, desde que seja uma forminha menor para bolo caseiro. Tem as de 13 centímetros, de 12 centímetros, certo? Tá? Ó, essas menorzinhas aqui, vocês vão vender muito bolo caseiro da vovó no delivery, fica mais bonito. E como as pessoas estão optando por comprar bolo caseiro menor, às vezes é só para duas pessoas em casa, às vezes é só para consumo próprio, né? De uma única pessoa ou três pessoas, esse aqui é um bolo, é um bom tamanho para que vocês possam fazer várias e várias vendas por dia. É bolinho caseiro para você vender que nem água, vender muito. Dá para vender aí vários bolinhos caseiros por dia desse tamanho aqui, se você se organizar, tá? Falamos sobre as forminhas, embalagens, ó, deixa eu mostrar para vocês aqui, eu já deixei dois tamanhos separados. A embalagem menorzinha, né, que é pro nosso bolinho caseiro da vovó mini. Mas tem aqueles tamanhos de bolo caseiro da vovó que são miniatura mesmo, os menorzinhos, que daí você pode colocar até naquelas embalagens de fatias, sabe? Aquelas de isopor, embalagem de fatias também dá. Mas eu aconselho esse tamanho aqui pro bolo caseiro da vovó menor, tá? Ó, essas embalagens, as branquinhas, são as mais utilizadas e também tem um preço bem acessível, tá? Depois, pro bolo caseiro de 15 centímetros ou até o de 17 centímetros, que também é um tamanho que eu gosto de utilizar, tem a embalagem maiorzinha, ó, que é essa daqui. Deixa eu já até falar o número pra vocês, que é a G37, certo? Ok? Então tá, as embalagens então são essas. Outra coisa importante que vocês vão precisar ter é um liquidificador, tá? Eu tenho certeza que a grande maioria de vocês já tem liquidificador em casa. Então as receitas deste curso gratuito, eu tentei trazer mais receitas feitas no liquidificador, porque eu sei que facilita a vida de vocês, facilita a vida da confeiteira iniciante que quer começar a trabalhar e produzir, né, mais bolos caseiros da vovó. Então o liquidificador é perfeito e o que você tem aí na tua casa vai funcionar perfeitamente para as nossas receitas, combinado? Outra coisa importante, um fouet, tá, gente? Porque às vezes a gente não bate a farinha no liquidificador, né? Então a maioria das receitas que a gente faz no liquidificador, a gente finaliza geralmente batendo a farinha, misturando, né, a farinha com o fouet. Se você não tem o fouet, pode ser a colher, mas o fouet, ele é melhor. Então é um bom investimento para você fazer em torno de R$12 você consegue comprar um fouet. Esse branco aqui, gente, ele não é o mais bonito, mas com certeza ele é um dos melhores. Sabe aquele bonito que é só bonito e esse aqui é mais feinho, mas é o que funciona bem? É essa situação, tá? Então pode comprar esse aqui do Cabo Branco que você não vai se arrepender, certo? E claro, um forno, né, gente? Olha como é fácil, as coisas para bolo caseiro da vovó são muito fáceis, né? Um liquidificador, um forno e esses utensílios que eu mostrei para vocês já serão suficientes para você começar a tua produção de bolos caseiros da vovó aí na tua cozinha. O forno, você pode assar as nossas massas no forno elétrico, tá? Geralmente é todas em 180 graus, certo? Ou se você preferir e não tiver ainda o forno elétrico, não tem problema. Você pode assar sim os seus bolos caseiros da vovó no seu forno do fogão lá tradicional, também em 180 graus. Mahara, o meu forno do fogão só tem 200 graus, a partir de 200 graus. Não tem problema. O que, que eu vou indicar na situação do forno tradicional que começa em 200 graus? Não pré-aqueça o forno, tá? Ou pré-aqueça só 5 minutinhos. Diferente do forno elétrico, que a gente pré-aquece de 10 a 15, né? No forno do fogão, que já começou em 200 graus,
aí você pré-aquece 5 minutos ou não pré-aquece. Se ele tem 180 graus, pré-aquece normal, certo? Então, vamos lá para a nossa receita. Então, antes de mais nada, vamos fazer o nosso desmoldante caseiro. Uma receitinha fácil, prática e com ingredientes que eu tenho certeza que você tem aí na tua casa. Então, vamos lá para a nossa receita. A gente vai precisar uma colher de sopa de óleo, uma colher de sopa de margarina sem sal ou gordura vegetal e uma colher de sopa de farinha de trigo sem fermento. A gente pega agora e mistura muito bem esses três ingredientes até que vire uma pastinha, tá? Bem homogênea, bem cremosinha. Então vamos lá. Se você quiser fazer em grande quantidade essa receita de desmoldante, você pode fazer até na batedeira em velocidade baixa, certo? Bom, pessoal, aqui tá pronto o nosso desmoldante. Olha como fica uma pastinha bem cremosinha, ó. Aqui dá pra untar umas três formas, certo? Se você quiser, pode guardar na geladeira dentro de um potinho fechado aí em torno de uma semana. Se você quiser, pode congelar esse desmoldante aqui por 15 dias no freezer, tá? Se você quiser. Mas eu aconselho mesmo é você fazer ele na hora, é tão fácil de fazer, né? Fazer na hora e já utilizar nas suas formas, tá? E agora, antes da gente fazer a massa também, a gente já vai fazer o quê? Já vamos aproveitar para untar as nossas formas. Deixa eu pegar e fazer um maior e um menor. Vamos untar as nossas formas. Você vai pegar um pincel, pode ser um pincel assim ou um pincel tradicional, é até melhor de passar, mas eu vou utilizar esse aqui. Então vamos lá. Pessoal, untei todas as minhas formas aqui, já deixei untadas, né? E o que, que a gente vai fazer? Esse bolo de milho fica bonito feito na palha do milho. Deixa eu mostrar pra vocês. Sabe essa palha que vem no milho, essa daqui? Você vai tirar ela aqui com a faca, ó. Mahara, eu sou obrigada a colocar a palha do milho na forma? Não, você não é obrigada. Mas que fica muito mais bonito, chama muito mais atenção, isso é verdade, tá? Ó, tirei a palha, o que, que eu vou fazer? Vou cortar essa parte mais durinha aqui da ponta, certo? Ó, cortar a parte mais durinha. Tirar assim a parte que não tá perfeita da palha, né? Deixar só a parte bonita, ó. E aí o que que acontece? Se a gente for tentar colocar a palha assim, como ela saiu aqui da espiga agora, ela tá dura, ó. Fica ruim da gente colocar na nossa forma, ela não vai parar, tá? E aí o que que a gente faz? Depois de você tirar várias e várias folhinhas assim, ó, da palha, né, da sua espiga, você vai pegar essa parte que você cortou bonitinho e vai colocar numa panela com água quente. Vai colocar para ferver aí em torno de uns 10 minutinhos. Aí o que que vai acontecer? A palhazinha vai ficar mais maleável, mais molinha, certo? E aí a gente vai conseguir colocar aqui dentro da nossa forma. Então vamos lá. Ó, pessoal, aqui eu já tinha me adiantado, ó, já vou desligar aqui, já ficou 10 minutinhos, vou secar e vamos colocar nas formas. Bom, pessoal, as palhas, então, estão aqui, ó, já mais molinhas, ó, agora, ó, dá pra mexer nelas, vai ficar muito mais fácil pra gente colocar ali na nossa forma, certo? Mas primeiro a gente vai fazer a massa aqui, que é bem rapidinho. Então, vamos lá, tô aqui com o meu liquidificador. O que a gente vai colocar? Três ovos em temperatura ambiente. Ó, três ovos. Agora vem a parte maravilhosa dessa nossa receita. A gente vai utilizar também uma latinha de milho verde. Você vai escorrer a água, tá? Vamos colocar aqui também, tá? Todos os outros ingredientes da nossa receita é utilizando a mesma medida da nossa latinha de milho. Eu já até cortei uma latinha aqui, ó. Já lavei ela e vai ser ela que eu vou utilizar, que é para que vocês vejam que receita fácil, prática e que vocês não precisam ter um monte de coisa para fazer. Não vão precisar ter balança, não vão precisar ter copo medidor. Ai, Mahara, mas eu quero fazer com copo medidor. Quantos ml dá essa latinha? Dá em torno aí de 300 ml, de 280 a 300 ml, tá? Se você quiser usar o copo medidor, tá? Então, colocamos uma latinha de milho e agora vamos começar a colocar
tudo com a latinha, tá? Agora a gente vai colocar um pouco mais de metade da latinha de óleo, tá? Aqui, ó, tá? Se a latinha tem 300 ml de óleo, você pode colocar aí em torno de 200 ml de óleo, 180 ml de óleo, certo? Um pouquinho mais da metade. Vou colocar aqui. Agora vou colocar uma medida da latinha de açúcar, tá? Uma latinha de açúcar. Agora vamos colocar uma latinha de farinha de milho. Se você quiser, você pode colocar também a flocão, que é aquela que tem uns flocos mais grossinhos também, tá? Vocês notem que eu não coloco bem até a borda transbordando de ingrediente, tá? Encheu a latinha, deu. Coloquei aqui. Agora o que que eu vou fazer? Vou bater esses ingredientes muito bem. Vou bater por uns 2, 3 minutos. Vamos lá. Bati um pouquinho. O que que a gente vai colocar agora? Uma medida da lata de leite, tá? Vamos lá. Uma medida da lata de leite integral. Ó. A latinha de leite. Coloquei. Vamos bater mais um pouco. Dica importante. Essa parte de bater, gente, o milho, o óleo, os ovos, né? O óleo, o leite, é bem importante que você tenha foco, né? E noção que se deu, você bateu 2, 3 minutos e achou que não tá bem desmanchado o milho, pode bater mais um minuto. É bem importante desmanchar bem no milho. Por quê? Porque às vezes, né, algumas vezes acontece do bolo de milho, tem muita gente que não acerta o bolo de milho, né? Porque ele afunda, porque ele fica muito líquido, porque ele fica douradinho por fora e cru por dentro. Você precisa diferenciar quando ele tá molhadinho por dentro, porque é um bolo de milho cremoso, né? Ele fica um pouquinho mais úmido por dentro, né? A massa é um pouco mais úmida, mas ele não pode ficar cru. E às vezes ele pesa por causa disso. A pessoa não bate bem o milho e aí fica meio graúdo e acaba pesando a nossa massa, tá? Então eu bati aqui muito bem. Agora, o que que eu vou colocar? Uma medida também de farinha de trigo. Tem muita gente que não adiciona a farinha de trigo na receita, mas devido a alguns testes que a gente fez, eu achei interessante adicionar a farinha de trigo. Por quê? Porque eu achei que o bolo assa muito mais rápido, e assando mais rápido, a gente tem uma massa, né? Um bolo caseiro de milho mais cremoso, mais molhadinho, que vai ficar mais agradável, né, ao consumir, certo? Então vou colocar aqui também a medida de farinha, tá? Não precisa encher a lata bem até em cima, tá? Notem que a medida é a lata, mas eu não tô colocando as medidas transbordando, tá? Ó, assim já tá bom. Não coloquei até em cima. E agora eu vou colocando aqui no liquidificador mesmo, mas se você quiser pode passar tudo para um recipiente e ir misturando com o fouet. Eu não vou bater no liquidificador, eu vou com o fouet aqui dentro ajudar, tá? Só para não sujar outro utensílio. Lembre que eu quero facilitar a vida de vocês, então não tem por que eu fazer você sujar mais um utensílio, certo? Com o próprio fouet, ó, eu facilito aqui, ajuda o meu liquidificador, né? Aqui já é um utensílio, né, gente? Aqui já é, bem dizer, uma vasilha, né? Cuidado, né? Com os garfinhos ali embaixo. E, ó, coloquei aqui, misturo. Agora eu vou colocar uma colher de sopa de fermento em pó. E vou misturar também o fouet aqui dentro. Vai ficar bem cremoso, bem gostoso. Tem gente ainda que gosta de colocar também um pacotinho de 50 gramas de coco ralado, tá? Eu não gosto muito, eu gosto de sentir, no bolo de milho, eu gosto de sentir bem forte o gosto do milho, tá? Aí você pode usar um coco ralado, de repente, só pra polvilhar um pouquinho de coco por cima, vai ficar bonito também, tá? Olha a nossa massa que linda! Tá pronta a nossa massa. Agora a gente vai só finalizar aqui a forma, né? Pra colocar a nossa palha, que tá aqui bem molinha. E eu vou mostrar pra vocês bem de pertinho aqui como é que coloca a palha, tá? Ó,
Geralmente a palha ela fica assim, né? Então a gente bota ao contrário na forma, daí ela não fica se dobrando assim quando a gente botar a massa, tá? Então a gente bota ao contrário. Como tá com desmoldante, vai pegar super bem. E aí a gente vai, ó, forrando toda a nossa forma. Deixa eu dar uma dica bem legal pra vocês aqui. Coloque sempre mais palha do que o necessário. Por quê? Porque a palha, a gente tem a impressão que se eu colocar a palha aqui só em todas as laterais, né? E ficar assim, uma do ladinho da outra, assim, ó, vai ser suficiente. Mas quando assa o nosso bolo de milho na palha, a impressão que a gente tem é que a palha, ela some. Ela enruga um pouquinho por causa da temperatura do forno. Então, se quiser que a palha apareça bem, que ela fique bem aparente no seu bolo, pode colocar um pouquinho de palha a mais, tá? É uma dica porque geralmente quem coloca palha quer que ela fique bem aparente no bolo, né? Ela dá um charme pro nosso bolo. Então, deixa eu colocar aqui. Olha, vai forrando toda a forma. Fácil, prático, não tem mistério. Mahara, e se eu não quiser utilizar o desmoldante, a minha palha vai grudar na forma igual? Aí você vai ter que passar, de repente, um pouquinho de manteiga ou margarina, né? Ou um desmoldante tradicional, se você quiser utilizar o de spray também dá, certo? Mas esse desmoldante caseiro fica perfeito, parece que a palha gruda até melhor. Pessoal, coloquei, ó, forrei bem a nossa forma com palha, olha que lindo. Agora a gente vem aqui e coloca a nossa massa. Então, vamos lá. Olha que linda, que beleza de massa. Ó, aqui eu tô usando a forma de 15, mas a nossa massa vai render mais de uma forma. Então, esse bolo aqui, ó, vai se tornar super econômico. Você vai poder vender por um preço bem acessível e vai ter um ótimo lucro. Bom, pessoal, coloquei a minha massa nas minhas formas. Coloquei em uma forma de 15 com a palha e rendeu mais duas dessa daqui de 13, tá? Mas se você quisesse fazer outra forma de 15, também ia render duas formas de 15. Combinado? Então agora eu vou levar pro forno pré-aquecido em 180 graus e lá vai ficar em torno de 40, 50 minutos. Esses das forminhas menor provavelmente vai assar mais rápido. Então, em torno de 30 minutinhos, 25 minutos já vai estar assado os menorzinhos. Eu volto depois para mostrar o resultado para vocês. Então agora a gente vai para nossa massa do bolo caseiro da vovó Dois Amores. Vamos lá? Bom, pessoal, agora a gente vai partir para nossa massa de bolo caseiro Dois Amores. A gente vai fazer aqui uma massa à base de óleo maravilhosa. E ela é tão boa que você pode fazer ela no liquidificador ou na batedeira. Você vai escolher. Ou seja, não tem desculpa para não fazer a nossa receita. Então a gente vai começar colocando no liquidificador 4 ovos em temperatura ambiente, 300 ml de óleo. O óleo é o óleo da sua preferência, tá? Eu gosto muito de usar o óleo de milho. 250 ml de leite integral, tá? Ai, Mahara, se eu quiser usar o leite desnatado, semi-desnatado, eu posso utilizar? Claro que você pode, certo? A gente vai colocar também 350 gramas de açúcar refinado, certo? Eu gosto de usar o açúcar refinado porque ele dissolve mais fácil do que o açúcar cristal, por exemplo. Mas se você quiser, você pode optar pelo açúcar cristal e não tem problema, certo? Coloquei o açúcar, esses ingredientes. Agora eu vou bater por 2 minutos para dissolver bem aqui o açúcar, os ovos, o leite e o óleo. Vamos lá? Pode bater sempre em velocidade média para alta, certo? Então vamos lá. Agora que a gente já bateu então essa primeira etapa no liquidificador, tá? Essa receita é muito fácil. E a informação mais importante, é uma receita base branca que você pode transformar ela em qualquer sabor. Tanto que a partir dela a gente também vai fazer a massa de chocolate, tá? Vou colocar a mistura aqui. Tudo, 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 não deixa nada.
Agora a gente vai começar a adicionar a farinha e o fermento, tá? Eu tenho aqui na minha bancada 400 gramas de farinha de trigo. Eu vou adicionando aos poucos a farinha de trigo, ó. De preferência que essa farinha de trigo esteja peneirada, tá? E agora eu vou agregando a minha farinha de trigo aqui na minha massa, tá? Gente, as nossas massas são muito fáceis. Só receita fácil para vocês já colocar em prática e já começar a vender, ter encomenda, divulgar, tá? Uma dica bem legal que eu dou para vocês é comprar uma agenda. Compre uma agenda ou um bloquinho de notas para anotar e separa cada dia da semana para fazer uma determinada atividade do teu trabalho. Segunda-feira, de repente, você vai organizar o seu estoque, vai ver o que tá faltando, né? O que tá precisando você repor. Na terça, você pode fazer as compras, né? Ir no mercado, ir nos atacados, se você puder, é claro. E fazer essa pesquisa de preço e já comprar o que tá precisando, embalagens, tudo, tá? Na quarta-feira, você pode começar a produção das coberturas, né? Fazer as coberturas e deixá-las armazenadas dentro da geladeira. Na quinta, você pode fazer das massas, se você quiser, porque daí na sexta já começa a ter uma demanda maior de venda, né? Sexta, sábado e domingo são os dias que mais vendem, então é legal vocês ter tudo anotadinho para poder dar conta dessa demanda maior, né? Que é a sexta e o sábado e o domingo. Então a minha dica para vocês, comprem uma agenda e anotem tudo. Mas Mahari, se eu quiser fazer as massas tudo no dia, eu gosto de fazer bem fresquinho, que nem tu sempre fala pra gente, fazer as massas e já vender, né? Fazer de manhã, decorar e já vender de tarde. Eu sou desse pensamento, eu gosto de fazer e já vender, né? Quanto mais fresquinho esse produto chegar na casa do meu cliente, principalmente com as vendas no delivery, melhor, tá? E também já começa a divulgar, divulga, faz as receitas da nossa aula de hoje para a família, mas já aproveita para fazer foto de todo o processo de preparo da receita, a massa, depois no forno, saindo do forno, você fazendo a cobertura, colocando a cobertura no bolo, faz bastante fotos e vídeos, e aí você já vai ter um material bacana aí para trabalhar na divulgação, certo? Não percam as oportunidades, gente. Tá fazendo um bolo, faz foto, mesmo que seja só pra família, tá? Então vou colocando aqui agora o resto da farinha. Já vou colocar também o fermento, uma colher de sopa de fermento. E agora vamos terminar de misturar aqui, agregando devagarinho. Massa à base de óleo, você não bate ela muito, porque a gente quer uma massa bem fofinha, né? Então, essa é uma das principais características dessas massas à base de óleo. Elas são mais úmidas, mais fofinhas, né? Por serem mais úmidas, elas suportam mais a temperatura dentro da geladeira, caso você queira armazenar os seus bolos na geladeira, não vai ressecar, não vai ficar dura, tá? E a massa amanteigada, ela já resseca um pouco mais, né? Com mais facilidade dentro da geladeira, por isso a gente tá fazendo, focando aqui mais nas receitas da base de óleo, para que vocês também, né, tenham praticidade, né? Tudo que é feito no liquidificador, eu penso que é mais prático do que as receitas que são feitas na batedeira. E aqui já tá pronta a nossa massa, a base de óleo branca, tá? Aí o que que eu vou fazer? Mahara, tu não colocou a essência de baunilha ainda. Calma. Massa pronta, o que que eu vou fazer? Lembrem que aqui vai sair massa dois amores, né? De baunilha e de chocolate. Então eu vou pegar dois recipientes aqui, ó. Duas jarrinhas, tá? E vou dividir a massa nessas duas jarrinhas. Vocês já vão entender o porquê. Bom, pessoal, o que eu vou fazer agora? Chegou o momento de saborizar a massa. Eu vou botar em uma meia colher de sopa de essência de baunilha, tá? Certo? Muito fácil, tá, gente? Assim, fácil assim, tá? Vou só misturar aqui. Pra misturar bem aqui a nossa essência de baunilha na nossa massa. Olha que massa linda. Olha que massa, gente. Certo?
E agora eu vou saborizar a nossa massa. E agora eu vou saborizar a nossa massa de chocolate. Tenho chocolate aqui, 55% cacau. Vou colocar aqui 2 colheres rasinhas, tá? De chocolate 50%. Bem rasinha, tá? Mahara, eu quero saber em gramas quanto que eu coloco desse chocolate. Pode colocar aí umas 20 gramas, tá? 20 a 30 gramas. Não vamos bater a massa, só queremos misturar. Ó, só agregar o chocolate, tá? Se você quiser, pode ser o cacau 100%, tá? A mesma quantidade. Vamos lá então, ó. Aqui a nossa forma já está untada com o nosso desmoldante caseiro. E agora vem, né, o momento porque que tá nas duas jarrinhas, ó. Vou despejar aqui a massa de chocolate e a nossa massa branca. Porque é uma massa um pouquinho mais líquida. E vou colocando aqui pra ficar bonitinho os dois sabores. Chocolate aqui já deu. Deu? Coloquei, ó, bem direitinho. Vou dar umas batidinhas só pra tirar a bolha de ar. E vou fazer a mesma coisa na outra forma. Massas na forma, vou levar pro forno pré-aquecido em 180 graus. Vai ficar lá em torno de 45 a 55 minutos. E eu volto pra mostrar pra vocês. Enquanto as nossas massas estão assando, a gente já vai fazer a cobertura pro nosso bolo caseiro de dois amores. Vamos lá? Vamos agora então para a nossa cobertura para o bolo dois amores. Essa cobertura é uma cobertura base, então a partir dela a gente vai conseguir fazer também a cobertura de chocolate, apenas adicionando depois o chocolate, mas eu vou mostrar todo o processo para vocês. Vou começar colocando todos os ingredientes aqui na nossa panela. Bom, então vamos lá aos ingredientes. A gente vai colocar aqui na nossa panela um leite condensado. Uma caixinha de leite condensado, eu tô usando a caixinha porque vocês já vão entender, tá? Um creme de leite, uma caixinha de creme de leite, a mesma medida de leite condensado, a gente vai colocar de leite também, tá? Nessa receita aqui, gente, eu vou colocar também uma colherzinha assim, ó, tipo de café de glucose, tá? Deixa eu colocar ela aqui. Por que tu vai colocar a glucose? Gente, a glucose, ela vai ajudar a evitar a cristalização, tá? Vai ajudar muito pra evitar a cristalização. Por isso que a gente vai colocar essa colherzinha de glucose. Mahara, eu não tenho glucose e já quero fazer a receita. Posso fazer sem? Pode fazer sem, não tem problema nenhum, tá? Então, coloquei aqui a colherzinha de glucose, tá? Que vai ajudar a evitar a cristalização, né? Vai evitar aqueles cristais de açúcar que se formam, sabe? Quando fica açucarando o doce. E a gente quer uma cobertura perfeita. Bolos caseiros da vovó precisa ter uma cobertura perfeita, lisinha, cremosa, brilhante. A glucose também vai ajudar a dar brilho. Sabe aquele brilho, aquelas coberturas que vocês vê na internet dos bolos caseiros da vovó, dos bolos vulcão? Aquela cobertura brilhante, lisinha? Também é por causa da glucose. E também vou colocar na minha receita uma colherzinha rasa de café de amido de milho. O amido de milho aqui, na situação da nossa cobertura, vai ajudar a deixar o quê? Muito mais cremoso. Vai ficar mais cremosa a nossa cobertura. Vou colocar aqui um pouquinho de leite. Dá umas 2 colheres de sopa de leite, uma colher de sopa de leite, só pra gente dissolver o amido de milho. Pra colocar ele aqui nos ingredientes, tá? Senão eu queria aquelas pelotinhas, né? Que não fica legal. E querendo ou não, o amido de milho também vai ajudar, né? Com que a nossa produção fique um pouco mais rápida, né? Essa receita aqui, ela se torna econômica, gente. Porque vai o leite também, né? E vai o amido, que vai deixar mais cremoso e vai fazer com que fique pronto mais rápido a nossa cobertura. E também a glucose ali dando mais durabilidade, né, pra nossa cobertura. E dando mais durabilidade, a gente acaba economizando mais também, né?
Essa cobertura aqui é muito econômica, gente. E depois a gente vai transformar ela numa cobertura de chocolate também. Ó, dissolvi bem aqui, coloco aqui. E agora vou levar tudo pro fogo, esses ingredientes aqui. Eu vou optar por mexer com um fouet, tá? Eu acho que vai ficar mais lisinho, ajuda mais. Mas se você não tem um fouet, você pode ir misturando aí com a sua colher que você tiver em casa, que vai dar certo também. Então vamos lá pro meu fogão pra gente chegar no ponto dessa cobertura. Pessoal, aqui ó, já estamos no ponto quase da nossa cobertura, ó, engrossou. Quando começou a engrossar e borbulhar, você fica ainda mexendo e cozinhando por mais uns 3 minutos. Isso vai evitar aquele gosto de maisena na nossa cobertura, tá? Então mexe só por mais uns 3 minutos quando ele começar a borbulhar e engrossar. E depois você pode desligar que ele vai ficar maravilhoso, sem nenhum residual, sem nenhum gosto residual de maisena. Até porque a gente colocou bem pouquinha maisena, tá? E aqui tá pronto já a nossa cobertura base branca. E também dela vai ser feita a nossa de chocolate pro bolo dois amores. Vamos lá? Bom, pessoal, terminei aqui a nossa cobertura. Agora, o que a gente vai fazer? A gente vai dividir a nossa cobertura em dois potes, tá? Dividir a cobertura em dois potes. Certo? O que a gente vai fazer? Uma parte a gente vai colocar chocolate 55% cacau, ou se você preferir, pode ser 70%, ou cacau puro em pó, tá? Gente, fiz a cobertura, a que vai ficar branca, imediatamente, bem quente mesmo, a gente já coloca um saquinho em contato com a cobertura. Por quê? Pra evitar que crie aquela película chatinha, tá? Então eu vou deixar aqui, coloquei em cima da branca. A de chocolate eu vou adicionar então o chocolate 50% cacau, 55% cacau, ó. Coloco nela quente ainda e mexo bem, tá? Mexo bem. Com a cobertura ainda quente, que é pra dissolver bem o nosso chocolate, tá? Gente, coloquei o meu chocolate e mexo muito bem, ó, até ficar assim, ó. Aqui, a partir da branca, nós temos também a cobertura de chocolate. Late maravilhosa, lisinha, homogênea, certo? Ó. Terminei de misturar aqui, agora a mesma coisa. Vou colocar um saquinho já imediatamente por cima para evitar a película, né? Coloco aqui, deixo quietinho aqui e vou ver se as nossas massas já estão prontas pra gente já fazer a montagem dos nossos bolos. Vamos lá? Pessoal, tirei as massas do forno, aqui tá o nosso maravilhoso bolo de milho. Eu gosto que ele fique assim mais douradinho, eu vou cortar ele depois pra vocês verem. Mas se você quiser ele mais clarinho, não quiser ele douradinho por cima, você pode desligar o forno uns 10 minutinhos antes, que daí ele vai ficar com essa cor aqui mais amareladinho. Aqui eu fiz na opção também sem a palha, porque tem gente que não gosta da palha. Eu acho lindo com a palha, tá? Mas tem a opção também de fazer ele sem a palha, aí você pode fazer e desligar o forno um pouquinho antes, que daí ele fica mais amareladinho, tá? Deixa eu pegar aqui e colocar nas nossas embalagens. Gente, deixa eu conversar com vocês uma coisa enquanto eu vou colocando nossos bolos nas embalagens aqui. Olha o nosso desmoldante, que maravilha! Olha o nosso desmoldante, não grudou. Ficou perfeito o nosso bolo. Olha que mimo, gente. Olha que mimo. Olha que perfeito a altura. Não murchou. Perfeito. Maravilhoso. Olha que lindo que ficou com as palhas bem pra fora, porque eu coloquei mais palhas do que o que geralmente as pessoas colocam. Ó, daí ficou bem bonito, tá? Olha que lindão. Agora vamos desenformar a nossa massa dois amores. Tá aqui, tem o outro que tá no forno ainda. Já vou tirar e já vou mostrar pra vocês também. Deixa eu pegar ele aqui. Ó, aqui também com o nosso desmoldante, ó. Nosso desmoldante caseiro. Deixa eu pegar aqui. Vou virar aqui. Vamos virar. Olha, gente, que coisa mais linda a nossa massa
de bolo Dois Amores. Aqui, lembrando que eu utilizei o chocolate 55% cacau, mas se você quiser uma massa mais escurinha, você pode colocar cacau 100%. Olha a massa, gente. Não, sério, olha essa massa. Olha essa massa. Olha que perfeita. Olha. Olha aqui, gente, olha. Olha a massa, gente. Olha. Olha que macia, que fofinha. Eu tenho certeza que vocês vão ganhar muitos clientes colocando em prática as nossas receitas. Linda, né? E agora a gente vai fazer a decoração do bolo. A gente faz a decoração assim dentro do pratinho mesmo, dentro da própria embalagem. Ai, Mahara, não terminou ainda? Não, agora vem uma parte fundamental para você fidelizar de vez os clientes e fazer muitas, muitas vendas no delivery, que é a apresentação, a embalagem e como o teu produto vai chegar na casa do teu cliente. Bom, então vamos lá, né? Agora eu tô aqui numa parte importantíssima, importantíssima. Coloquei o meu bolo de milho lindo e maravilhoso. Aqui, eu particularmente, ele já tá com a palha, né? Eu acho ele lindo assim, certo? Mas se você quiser, por exemplo, se você vai optar por vender o bolo de milho assim, você pode polvilhar em cima do seu bolo de milho um pouquinho de coco ralado. Também fica legal. Eu particularmente gosto do bolo de milho assim. Eu gosto que fique bem característico o sabor do milho, tá? Ó, agora o que a gente vai fazer? Vou pegar aqui o adesivo que a gente coloca fabricação e validade, tá? Vamos fazer um trabalho bem bonito, certo? Vou pegar e vou colocar na parte de baixo aqui da minha embalagem, ó. Claro, você vai colocar ali, vai escrever o dia, né, que foi fabricado e a validade. Isso vai dar outra cara pro teu trabalho, tá? Ó, cliente fideliza quando tem capricho, ó. Olha que bonitinho que fica aqui. Aí você vai escrever. Esse aqui eu comprei em loja de artigos de embalagens, né, fabricação e validade, tá? Olha que lindo, certo? Vou colocar o nosso bolo pra cá, já que eu usei essa embalagem, então. E vou começar aqui. Vou colocar a tampa da embalagem. Nosso bolo de milho. A nossa embalagem é uma embalagem que tem um valor super acessível, certo? Coloquei aqui, ficou lindo aqui dentro. O que a gente vai fazer? A gente vai pegar um adesivo aqui. Se você, né, vai se tornar a nossa aluna do curso completo de bolos caseiros da vovó, você vai ter direito também a várias tags, a uma apostila de tags para você mandar imprimir em papel adesivo e personalizar os seus bolos caseiros da vovó também, tá? Ó, eu vou pegar essa daqui, que tá escrito produto artesanal, bem linda. Vou colocar aqui em cima do nosso bolo, ó. Bem lindo. Ó, aqui eu coloquei, ó, produto artesanal, nosso bolo. O que que eu vou fazer agora? Vou pegar um lacinho, tá? Eu já tenho uma fitinha aqui que eu deixei aqui coladinha, ó. Vou colocar aqui na pontinha. E vou colocar o meu adesivo, o meu lacinho bem em cima pra ficar coladinho aqui na embalagem. Olha que graça, gente, e que capricho que você vai entregar o seu bolo caseiro da vovó pro seu cliente. Olha que coisa mais linda. Com adesivo personalizado, com um lacinho para mostrar que você tem capricho. Esses lacinhos você compra o pacote de lacinho já pronto, mas se você quiser você pode comprar uma fita e fazer o laço também. Eu vou fazer uma outra opção aqui bem bonita também, mas essa daqui eu tô apaixonada. Lembrando que tá com adesivo da validade embaixo, então é um produto que vai chegar assim por delivery na casa do cliente, o cliente vai se apaixonar. E outra coisa, lembrando que a nossa receita de bolo de milho rende duas formas de 15. Então, imagina o custo, né, benefício, super em conta da nossa receita, para você entregar o produto assim na casa do teu cliente e ainda oferecer ao teu cliente um produto com valor muito acessível. Eu vou falar todos os valores, né, de precificação, tanto da aula 1 quanto da nossa próxima videoaula na aula 3. Então, por quanto eu venderia esse bolo de milho e quanto que eu gastei exatamente nesse bolo de milho, eu vou falar na nossa aula 3. Então, vocês não podem perder também a terceira videoaula
para ver a minha precificação nos bolos, tá? E vou dar umas dicas diferentes também para quem tem muito medo da multiplicação por 3, não consegue vender na multiplicação por 3. Vou dar uma dica bem legal aí para você conseguir vender um pouco mais barato e ainda assim ter um lucro legal. Não perde a aula 3, então, do nosso curso. Então, aqui uma opção de bolo caseiro da vovó. E agora nós vamos fazer, a gente vai fazer a decoração aqui no nosso bolo Dois Amores. Eu vou pegar as nossas coberturas. Aqui estão as nossas coberturas maravilhosas. Tô com duas colheres aqui, que é o instrumento que você vai precisar para fazer os seus bolos caseiros da vovó. Vou tirar aqui o saquinho que tava em cima da nossa cobertura. Vou pegar a colher aqui, vou mexer um pouquinho. Gente, olha a textura dessa cobertura, como é que ficou. Olha que coisa mais linda que ficou a nossa cobertura. Maravilhosa, né, gente? Agora vamos ver como é que está a nossa cobertura branca. Também maravilhosa, lisinha. Olha essa cobertura, gente. Fácil e prática. E como é que eu vou fazer? Eu vou intercalar um caimento de chocolate tradicional e um caimento da nossa cobertura branca. Cobertura preta, cobertura branca. E assim eu vou intercalando até fazer todo o bolo. Vou começar com a cobertura branca. Mas se você quiser, você pode fazer metade da cobertura branca e outra metade preta. Fica a teu critério, que tu vai achar mais bonito, tá? Vou pegar aqui a nossa colher e vou colocar aqui no nosso bolo, tá? Então vamos lá. Bom, fui, me empolguei, coloquei três brancas, vou colocar três brancas, três pretas, três brancas, três pretas. Vamos lá, agora preta. Agora não vou esquecer mais. Gente, olha que coisa mais linda a nossa cobertura maravilhosa. Eu vou fazer a montagem do outro aqui também para vocês. Olha que linda, gente. Olha essa cobertura. Olha que maravilhosa. Lindo, né? Você pode deixar ele assim, lisinho, bem tradicional, que tá lindo. Ou você pode colocar alguns splits por cima, tá? O outro eu vou colocar split branco e preto. Vamos lá? Coloquei aqui a nossa cobertura neste daqui, agora eu vou pegar uns splits, aqui eu tenho splits branco e preto, que é os granuladinhos, aqueles quadradinhos, tá? Então vou colocar aqui, vou fazer a combinação contrária aqui, no que for preto eu coloco os splits brancos e no que for branco eu boto os splits pretos, tá? Essa parte, gente, da decoração, vocês têm que usar a criatividade de vocês, porque vocês podem colocar aqui em cima. Pode encher o buraquinho do bolo aqui com cobertura. Podem colocar brigadeiros também aqui em cima, fica bem bonito. Mas lembrem de caprichar, porque a decoração também fideliza os clientes, tá? E aqui tá pronto o nosso maravilhoso bolo Dois Amores. Olha, gente. Aqui tem um. Olha que lindo. Agora eu vou fazer as decorações desses bolos maravilhosos. Aqui a gente já fez a montagem do bolo. Eu vou pegar a nossa embalagem, né?
aqui, linda. Vamos fechar bem lacradinho, tá? Embaixo, vamos colocar a validade do produto e a fabricação, certo? Vou colocar aqui embaixo. Aqui embaixo, coloquei. E agora a gente vai fazer uma outra decoração aqui, tá? Vou pegar um adesivo aqui, deixar aqui. E vou pegar uma fitinha rosa, tá? Vou pegar uma fitinha rosa, dessas de cetimzinho assim, ó, tá? Deixa eu abrir aqui. Cortei aqui. Mais ou menos 1 metro, eu acho que eu cortei. Deixa eu ver aqui. Vamos colocar aqui, ó. São ideias que eu tô dando pra vocês, tá, gente? Vocês podem fazer de outra maneira se vocês achar melhor. Fazer um lacinho aqui. A nossa fitinha. Tá? Deixa eu puxar bem aqui. Puxar pra ficar menorzinho. Certo? O que eu vou fazer aqui? Deixa eu ajeitar aqui bem direitinho. Aqui. Vou cortar aqui um pouquinho. Pra não ficar muito grande. Vou pegar aqui o nosso adesivo. Aqui, produto artesanal. Tirei aqui e vou colar agora por cima da fitinha, tá? Deixa eu ver aqui, deixar assim. Olha. Olha, aqui também fica outra apresentação, o produto. Olha que lindo o nosso bolo lá dentro. Olha, gente. Olha que maravilhoso. Vamos fazer outro agora aqui também. Vamos pegar esse aqui. Vamos pegar aqui a tampa. Vamos fechar. Lembrando que eu tô usando forma de 15 e a embalagem G37, tá? Vou pegar aqui esse daqui. Vou colocar aqui embaixo. E o nosso lacinho em cima. Nosso lacinho eu vou colocar aqui. Gente, olha que coisa mais linda. E aqui dentro tá o nosso bolo caseiro da vovó. Maravilhoso, lindo, tá? Aqui essa fitinha, que se você achar a fitinha pronta melhor, fica, eu acho que fica lindo, fica mais mimoso, mais bonito. Esse aqui também, ó, que a gente fez, né, ó, várias opções pra vocês. E esse daqui, né, que vai sair mais em conta, né, essa fitinha aqui é mais fácil de achar. E igual o seu adesivo, você vai colar por cima pra ela não soltar. Olha que produto lindo, que fica bem mais apresentado, né. Bem mais apresentável, né, pros teus clientes. Gente, eu tô apaixonada. Um mais lindo que o outro, olha. Esse aqui ganhou meu coração, não posso negar. Esse de milho aqui tá maravilhoso. Gente, então, lembrando que na terceira videoaula eu vou falar sobre a precificação, né, desses produtos. Mahara, qual a validade do bolo de milho? O bolo de milho tem a validade de 4 dias, assim, fora da geladeira, tá? Ele tem uma boa validade. Dentro da geladeira, ele vai ter uma validade de 2 dias. Por quê? Ai, Mahara, mas dentro da geladeira não dura mais? Dura. Mas para consumo não vai ficar legal, porque ele resseca com muita facilidade. Então dentro da geladeira pode até guardar por 6 dias se quiser, só que vai ficar muito ruim para consumo, tá? Não fica fofinho, fica duro, fica seco, aí não fica legal, tá? E lembrando que o que eu indico para vocês para fidelizar bastante cliente, para fazer bastante venda no delivery, é fazer o produto fresquinho e já vender para o cliente, certo? Então
até 4 dias em temperatura ambiente. Vai ficar bom ainda, vai ficar fofinho. Sempre manter em embalagem fechada, certo? E o bolo caseiro de dois amores, Mahara. O bolo caseiro de dois amores, o que que tu acha? O bolo caseiro de dois amores fora da geladeira. Tem a validade de 4 dias, lembrando que a nossa cobertura levou amido de milho e isso também ajuda na durabilidade da nossa cobertura, tá? Dentro da geladeira, 6 dias de validade. Mas é aquilo, né, gente? Façam e já tentem vender, gente. Faça e venda sempre o produto fresquinho. Essa é uma das dicas mais valiosas que eu posso dar para vocês. Vender o produto fresquinho pro cliente, entregar um produto pro cliente morninho, fresquinho, que o cliente saiba, ó, isso aqui foi feito, é novinho, foi feito na hora. Então não percam essa identidade no negócio de vocês. Entregar um bolo caseiro da vovó fresquinho, maravilhoso, bem novinho pro cliente. Certo? Isso é o principal, entregar um produto fresquinho. Certo, meus amores? Bom, pessoal, nossos bolos estão prontos e deixa eu falar com vocês a respeito do nosso curso completo que vão abrir as vagas aí. A gente tá abrindo uma oportunidade para quem quer garantir a sua vaga de fazer a reserva para o nosso curso completo. E para fazer a reserva para o nosso curso completo e ter direito a 2 bônus a mais, pois quem fizer a reserva chamando o administrador do grupo no privado, né? É só chamar o administrador do teu grupo no privado e falar que você quer fazer a reserva do nosso curso completo de bolos caseiros da vovó 2.0. Chamando o administrador e fazendo a reserva, você vai conseguir receber o link com prioridade antes de todo mundo, tá? A gente vai liberar o link antes e você ainda vai receber 2 bônus exclusivos a mais. Então, para quem adquirir primeiro, fazendo a reserva e adquirir primeiro o curso, vai ter direito a 2 bônus a mais. Lembrando que é um curso completo, com videoaulas, área de membros VIP para as nossas alunas, certificado, pode tirar as dúvidas direto comigo lá na nossa área de membros. E tem várias apostilas também, a nossa super apostila de bolos caseiros da vovó, que está com 50 sabores de bolos caseiros, maravilhosa. E o valor vocês vão cair para trás, gente, está imperdível. Então chama o teu administrador do grupo no privado para ter todas as informações e fazer a tua reserva. Uma coisa já posso garantir para vocês, o curso vai custar menos que uma pizza. Então vai lá e faz a tua reserva o quanto antes, tá? Esses 2 bônus a mais que a gente vai dar, vai ser só para os primeiros que adquirir no tempo certinho que o administrador vai estipular e vai te avisar, certo? Então não percam a oportunidade de fazer a reserva do nosso curso completo Bolos Caseiros da Vovó 2.0, certo? Bom, meus amores, vou cortar aqui. Primeiro eu vou começar cortando uma fatia do nosso bolo 2 amores, só para que vocês possam ver a maravilha da nossa massa. Bem fofinha, bem deliciosa. Gente, olha essa massa maravilhosa! Olha que delícia! Gente, maravilhosa! Olha, ele pega os 2 sabores, ó, o branco e a de chocolate. Olha que linda que ficou no prato! Perfeita! Agora vamos cortar o nosso bolo de milho, porque eu sei que vocês também querem o bolo de milho. Deixa eu colocar ele aqui em cima. Ai, gente, é muita delícia! Vou pegar esse aqui mesmo. Vamos cortar o nosso bolo de milho. A gente puxa a espiguinha, ó, assim, ó, bem fácil. Ó, é só puxar que ela se solta, né? Vamos cortar aqui o nosso bolo de milho para ver como é que ele tá por dentro. Fofinho também. Gente, olha esse bolo de milho. Olha essa massa. Olha essa massa. Olha aqui que delícia, gente.
Maravilhoso. Gente, a massa é bem molhadinha, ela é úmida por dentro, ela é úmida, úmida. Tudo maravilhoso, gente. Coloquem em prática as nossas videoaulas. Não esqueçam que depois vocês podem tirar as dúvidas aí dentro dos nossos grupos de WhatsApp. E eu tenho certeza que esse curso gratuito vai ser um divisor de águas na vida de vocês. Então eu fico por aqui. Não percam a nossa próxima videoaula, que vai ter um bolo delicioso de laranja maravilhoso e um bolo de fubá com goiabada. Então, um grande beijo para vocês. Vejo vocês na nossa próxima videoaula. Tchau, tchau!